Então, eu sou o Samuel, sou o gerente comercial aqui da Arco Consultoria, né? Nós somos uma empresa aqui especialista em ajudar associações de proteção veicular a ter uma melhor gestão no setor de eventos, no setor de sinistros, tanto, né, para gerir todo o processo quanto para redução de custos também, tá? Então, o que que acontece? Nós entramos aí no projeto de vocês aí, né, no Venda de Software, ano passado, 2020, onde o nosso setor comercial. Eu não sei nem se era um setor, porque a gente não tinha muito processo, não tinha muita coisa definida, nada. Alguns modelos de proposta, para você ter uma ideia, a gente ainda nem tinha definido, que é uma coisa até básica, né? E aí, junto contigo, com a sua ajuda ali, a gente implementou vários processos, implementamos um pré-vendas também. Hoje eu tenho o perfil do meu cliente ideal, hoje eu tenho o Kanban, hoje a gente tem uma jornada de compra estabelecida. Hoje a gente tem vários indicadores que indicam o resultado, se as ações que a gente está fazendo estão tá funcionando ou não, né? Então, e aí logo no primeiro ano desse projeto, aí nós já ficamos ali 70% acima da meta esperada. E hoje a gente ainda está aqui renovando com você, justamente porque a gente quer dar esse outro passo agora, a gente quer chegar num próximo nível, tá, André? E a gente conta com a sua ajuda, inclusive temos até produtos novos aí para a gente lançar aí para o mercado.